Paz do Senhor a todos. Jesus te ama independente de qualquer situação, amém? Quantos crê nisso? Hoje eu fui te procurar naquele lugar onde você me chamava de pai. Escute. Te esperei com tudo que me pediu, mas você não foi. Ó, onde é que você está? Já não ouço mais a sua voz. Você não tem mais tempo para vir aqui. Está tão ocupado com as suas coisas que se esqueceu de mim. Escute. Mas se precisar de um ombro para chorar, ainda vou estar naquele lugar onde você clamava, eu ia te encontrar, meu filho, no santo lugar. Eu quero te encontrar, sarar tuas feridas e te perdoar. Lá naquela cruz, morri em teu lugar. Filho, nada irá me impedir de te amar. Quantos creem assim nessa noite? Aleluia! Já não ouço mais a tua voz. Você não tem mais tempo para vir aqui. Está tão ocupado com as suas coisas que se esqueceu de mim. Mas se precisar de um ombro para chorar, ainda vou estar naquele lugar onde você clamava, eu ia te encontrar, meu filho, no santo lugar. Eu quero te encontrar, sarar tuas feridas e te perdoar. Aquela cruz, morri em seu lugar. Filho, nada irá me impedir de te amar. O Senhor te ama independente de tudo o que aconteceu na tua vida. O amor de Deus é maior. Filho, eu dei a vida por você, e eu não te fiz para viver assim tão longe. Meu filho, filho, eu me inspirei o compositor, pus essa canção nos lábios do cantor, só pra te dizer, te amo, aleluia, amo você, aleluia, amo você, independente de tudo que fizeram com você, amo você. Já é tempo de voltar para os braços do Pai. Amo você. Quantos podem adorar o nome do Senhor nessa noite? Aleluia! Eu te amo, meu filho, independente dos teus erros. Eu te amo, independente dos teus acertos. Independente se você caiu, se você falhou, eu, o Senhor, estou aqui hoje para te levantar, te carregar, para que você levante e vá, porque a obra ainda é muito grande. Quantos acreditam nisso nessa noite? Tem adoradores do Senhor aqui? No santo lugar, eu quero te encontrar, sarar tuas feridas e te perdoar. Lá naquela cruz, eu morri em seu lugar. Filho, nada irá me impedir de te amar. Quantos podem agradecer ao Senhor nessa noite? Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. RF Produções,
filmagem em DVD, congresso, eventos, clipes musicais. Grave agora mesmo seu DVD com mensagens que vai impactar as nações. RF Produções, fone 0 operadora 14 99145 9468. RF Produções.